E história engraçada de orquestra, o Rapaz. perrengue em orquestra, confusão. Conta umas histórias aí pra turma, pra eles se animarem aí, vai. Ninguém quer contar essas Ah, histórias. cada orquestra eu passei por algumas coisas engraçadas. Mas não preciso falar orquestra, né? Não, não, não Ok. precisa. Só se você quiser. Não, não. Teve um maestro que já me chamou de marginal, cara. Chamou de Porque eu tava marginal. sentado. Ah. Não, não, não tinha começado o concerto, não tinha nada. Tava sentado esperando acontecer. E nem era num teatro. Porque num teatro você tem uma postura diferente. Sim, Estava num lugar, um espaço aberto. é. E eu sentei aqui e cruzei as pernas lá na frente assim. E coloquei o violino aqui, ó. Esperando. Aí, como eu era mais velho, a galerinha Fez também. que fez também, não Não, imitou, é. mas ficou mais dispersa assim e Isso. tal. Aí você tá mudando um mau exemplo, parecendo um marginal. Eu, opa, voltei aqui, Deixa eu me deixa eu me recompor. recompor. E entre outras, deixa eu ver outra aqui. De confusão, de confusão é. Confusão. Não é possível, Quando você cara. espala, cara, né? Sempre tem, né? Não é só tocar, né? Não, mas você tem que ter uma postura de sério, né? E é uma coisa que eu não sou muito. Eu sou sério. E aí teve um dia na orquestra tal que não era o maestro titular que estava regendo, era o maestro Convidado. assistente. Ah, vocês têm E quando era assistente, a galera dá uma, uma né, dá uma folguinha, folguinha. Aí os sopros estavam bagunçando, assim, sabe? E aí eu não aguentei. Tipo assim, o pessoal tava olhando pra mim, e aí? Vai fazer o quê? Aí eu, maestro, por favor, levantei assim, gente, calma aí. O maestro tá aqui fazendo o trabalho dele. Por favor, vamos respeitar, né? E assim, quem me conhece fala, caraca, o Diego, sério? Não, não existe isso. E eu, assim, louco pra dar risada, né? Porque quem tava bagunçando, entre aspas, eram amigos. E saiu do palco, eu não sou mais espala. Eu espala na orquestra ali. Mas ali fora, no rolê, é o Diego. Entendeu? Então é muito difícil ter essa postura assim, ter, Diferenciar, assim, né? eu gosto muito. Eu gosto muito. Aprendi a gostar muito, né? Mas aí o pessoal ficou meio de pau virada comigo. Aí depois vieram conversar comigo, né? Falei, mano, relaxa. Ali foi ali. Tem que fazer Mas aí aquela se quiser resolver, né? legal. Mas sempre tem